Tá fazendo barulho na roda. Eu não sei bem ainda o que é, mas eu tenho que olhar. Não dá pra andar desse jeito não. Eu parei ontem à noite. Ó a bagunça. Parei ontem à noite e tô escutando barulho. Mais forte. Forte, barulho forte. Aí eu parei ali em Terra Nova, cidade anterior. Tô aqui em Guarantão. Parei em Terra Nova. Aí tinha um rapaz no Internacional lá, o Internacional dele quebrou uma mangueirinha. E ele tava lá, eu pedi pra ele, falei, o senhor podia escutar pra mim aqui? Eu vou tocar pra frente, se o senhor escutar onde tá fazendo barulho. Aí ele me mostrou na roda do lado de lá, ó. Ó. Naquele eixo ali, ó. Ou é no primeiro, ou é no segundo. Eu já fiz um café da manhã aqui já. E agora eu vou entrar lá pra ver o que é. O que tá acontecendo. Vocês me acompanham aí. A pé de pano na estrada pro lado de cá. E o amigo meu lá vai me dando a bicicleta lá, ó. Ó. Meu escurão, ó. Será quem que é, hein? Vai com Deus. Sei quem que é. Vamos ver esse outro aí. Ó, vem mais outro. Que é o de menor, aquele ali. E esse aí é o Paracatuzinho, ó. Rapaz, agora que você tá passando aqui, ó. Parou no Sinop pra fazer revisão no caminhão, certeza. Vai com Deus, Paracatuzinho. Agora eu alcanço vocês. Meu caminhão tá quebrado aqui, para aí, me ajuda. Tá nada, vamos entrar lá, gente? Vamos entrar lá e ver que resolve esse trem ali, pra nós poder ir embora. Seguir viagem pro Miritituba. Galera, eu sou meio ruim de ferramenta, viu? Tem pouquinho ferramenta. Ô, falar nisso, tem que comprar essa aranha aqui, ó. Pra colocar na Carlota do lado de lá, que tá faltando. Eu acho que vou precisar disso aqui, ó, uma chave de fenda. Que é só isso mesmo. Vamos levar essa marretinha, tá vendo? Preciso bater alguma coisa. Um pouquinho de ferramenta eu tenho, ó. Aí dá pra quebrar o galho. Vamos descer lá. E agora eu não posso esquecer essa maletinha, não. Essa maletinha veio lá do norte, não, do norte de Minas, não. É lá do... acho que é do Rio Grande do Norte. Aonde tá o meu amigo, o Terjo, menininho. Vamos entrar lá, gente? Vamos entrar por aqui. Vamos gateando. Acompanha aí. Bora. O vídeo vai ficar grande, mas vamos ver o que é que tá acontecendo. Eu troquei a camisa. Já pus uma camisa suja ali pra não precisar sujar. Ó. Tá cantando por aqui. É isso aqui, ó. Porque aqui, ó. Tá vendo aqui que tá comida aqui, ó? Tem alguma coisa aqui, uma pedra, alguma coisa. Vamos achar o que tem aí, né? Onde tá pegando, nós desamassar e pronto. Às vezes tá amassado. Beleza? Vou desligar aqui, vou resolver aqui e já volto aí com vocês. Aqui, gente, ó. Acho que eu achei aqui onde é, hein? Ó. Não, mas não é aqui não, pensei. Não é aqui não. Pensei que fosse aqui. Ah, esse aqui é obrigatório o uso desse prato aqui, desse protetor, viu? Será? Eu não tô vendo nada aqui agarrando. É esquisito esse trem. Tem que resolver. Tá vendo que tá tudo gasto aqui? E tem que ser nesse aqui mesmo. Tá cantando, os outros tá tudo normal. Ai, tem que achar aqui. Aguenta aí. Afastei ele um pouco aqui, gente. Vamos ver se resolve. O que vocês acham que pode ser? É um barulho tipo esfregando. Ai, muito tempo que eu não entro aqui debaixo, hein? Quando é o 3-3 curto, eu já trabalhei muito no 3-3 curto. Então eu entrava direto debaixo. Tipo assim, uma vez por semana eu entrava debaixo do caminhão. Agora, aqui a carreta novinha, muito difícil. O dólar é muito difícil dar problema, hein? 3-3 curto quebra muito mola. Ah, eu acho que vai resolver o problema, vamos ver, né? Vou tocar um pouquinho ali, se continuar o barulho eu volto aqui.